Bem-vindo à vigília. Se você busca a justiça de Deus contra perseguições e lutas desleais, você está no lugar certo. Inscreva-se para blindar sua vida diariamente e deixe seu like, para que este escudo alcance quem sofre em silêncio. Comente: o Senhor peleja por mim, selando sua vitória. Agora, feche os olhos. Imagine o Senhor à sua frente, empunhando o escudo em sua defesa. Receba o livramento que guarda sua vitória agora e sempre. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E a eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E a eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno.
Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína.
Caiam na armadilha que esconderam, pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevém ali surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam, pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevém ali surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam, pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco,
Humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco. Humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco. Humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma:
Eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento, quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento, quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento, quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor
e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E a eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevém ali surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E a eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevém ali surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão.
E a eu, curvado, triste como quem chora. Por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E a eu, curvado, triste como quem chora. Por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E a eu, curvado, triste como quem chora. Por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados
Os que procuram matar-me retrocedam envergonhados. Os que tramam a minha ruína sejam como palha ao vento, quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento, quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento, quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor,
Quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevém-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevém-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto.
Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E a eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribuem-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. E a eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento
quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem.
Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado. Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Diz a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados os que tramam a minha ruína. Sejam como palha ao vento quando o anjo do Senhor os expulsar. Sejam-lhes tenebrosas e escorregadias as suas veredas, pois sem motivo armaram-me a cilada. Sem razão cavaram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes surpresa e ruína. Caiam na armadilha que esconderam. Pereçam na cova que prepararam. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: Senhor, quem se compara a ti? Tu livras o pobre do poderoso, o pobre e o necessitado daqueles que o oprimem. Testemunhas violentas se levantam contra mim. Interrogam-me sobre o que não sei. Retribui-me o bem com o mal, roubando-me a alma. Eu, porém, quando eles estavam doentes, vestia veste de saco, humilhava-me com jejuns e orava com a cabeça sobre o peito, como por um amigo, por um irmão. Ia eu, curvado, triste como quem chora, por sua mãe, andava de luto. Tu viste isso, Senhor. Não fiques calado.
Pai, selamos agora esta oração. Que o Salmo 35 se torne um escudo real sobre esta vida. Onde houver armadilha, que seja desfeita. Onde houver inveja, que caia por terra diante da tua glória. Senhor, toma a lança e o escudo e protege os passos de quem me ouve. A partir de agora, a justiça divina assume o teu caso. Vá em paz, pois o guarda de Israel não dorme e já decretou o teu livramento. Está feito, está selado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém e amém.